Vai ver, mas que grave confusão.
Pessoal, podem dançar à vontade, que eu juro que não vou perder o telemóvel, hein? Está combinado, ok? Então vá, mais uma para vocês. Para aí!
Sara? 13 de maio. Já foi. Hilari, Hilari, oh, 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 Hilari, Hilari.
metade da canção, porque a minha mulher já está a cair. Então, mas é assim, o rapaz canta só uma música, já cantei muitas, toda vez que já caí tudo. Sim. Está mal. Sim. Sou. Walter Guerreiro. Ah, eu sei quem é. Eu sei quem é. Ah, é? Então manda-lhe um abraço meu. Manda-lhe um abraço. Oi, tudo bem? Como é que estão? Claro, à vontade. Olha, quer uma colher? Olá pessoal, mais uma, será que está pensando em mim? Bora aí!